A festa já é uma tradição para a associação, tradição essa que continua tão importante como na primeira edição. Os fundos aqui angariados ajudam muito, muito os programas todos durante o Dia da Luz. É nestes eventos que angariamos fundos e que podemos realmente prestar os serviços que os utentes precisam. Quanto maior for o montante, mais é os serviços, mais pedimos os apoios àqueles que lá estão todos os dias. Os próximos eventos vai ser agora a volta, que vai ser em junho, e o golfe. Primeiro é o golfe, que é logo na primeira sexta-feira de julho, e depois é a volta no dia 20 e qualquer coisa de junho também. E por agora é só, é os três principais que nós fazemos. O evento, cujas receitas são aplicadas em melhorias ao programa, que se concentra na ajuda e apoio a pessoas com necessidades especiais, como de costume, contou com um grande apoio da comunidade. A Luz do Canarim para as Famílias é muito importante, que é uma organização que dá muita ajuda às pessoas, crianças que necessidades como estas aqui. My friends invited me here. I think this kind of events are very important to the community, as it brings all of us together and makes us stronger. Este foi o momento de expressar solidariedade. O empresário António Belas participa sempre nas angariações de fundos para a LCCS e desta vez doou 40 mil dólares. A organização conseguiu angariar cerca de 310 mil dólares. Our 2019 gala is called a celebration for many reasons. We celebrate the generosity and community spirit of so many that have contributed and made it a reality. The Luso Canadian Charitable Society, which supports independence, personal growth, and social inclusion for persons with disabilities. We celebrate the 24/7 commitment of families and caregivers to ensure individual disabilities are loved, well cared for, and have opportunities and support they deserve. We celebrate the diverse talents and abilities of our participants and the joy and unconditional love they bring to our lives. Today, thanks to many supporters, we have three modern, well-equipped Luso centers where participants can go to enjoy and be themselves. I've been there from day one on this one, as Jack said, very proud of helping. And I always believe that when we help, it's a good thing, because that means we don't need help. So I commend those that are involved with this organization, please continue to help, continue to do whatever you can, and let's hope that none of us need help when it comes to situations like this. So I accept this award on behalf of my executive board and the 60,000 members throughout the region for Local 183. Thank you. E como Jack indicou, todo o apoio é importante para dar a muitas crianças a ajuda necessária. Families love the Luso experience, enjoyed by their loved ones. However, as caregivers age and their ability to support their loved ones diminishes, they're anxious about their future. As a caregiver and a sibling, you want what's the best for them, and you need to put them in a place where you trust them to be well taken care of. And Luso has been a second family. There's an incredible need for residential care geared towards aging adults with disabilities. Luso understands these changing needs for services and is responding to these families. I'm like all my friends at Luso, and it's so good, because they're kind of like a family. It's so good to have a family here. It's really nice. And I love everybody. Várias empresas fizeram questão de enviar os seus representantes para incentivar a continuação dos programas da LCCS. Eu trabalho então numa empresa que se chama Capella Surfaces, e nós usualmente apoiamos este tipo de eventos para pessoas especiais. A gala contou também com um leilão silencioso, onde os interessados puderam adquirir vários tipos de artigos e assim também ajudar na angariação. Correio
Rádio da Manhã Canadá Televisão, 24 horas por dia no canal 893 da Bell 5, agora também na City TV e com uma hora de duração. Todos os domingos às 11 da manhã, acompanhe a CMC TV com reportagens da comunidade, entrevistas, entretenimento e muito mais. CMC TV, mais televisão, melhor televisão.